Alô, som testando. Fala aí, pessoal. Um grande abraço, aqui é Robin, diretamente da Batcaverna. Desculpa, é Zorro. Brincadeira. Game Engenharia JR. E hoje, para vocês, vamos começar uma série de vídeos. Vídeos sobre como usar o editor de vídeos do YouTube. Então você vai aprender a cortar, a editar. Isso não vou cortar, vai aparecer ele. Bom, aí pessoal, a época de São João, aí tá uma maravilha. Fogo, pipoco, gente arretando aqui no pé do vidro. Bom, e hoje vamos dar início a vídeos da série de editor, como editar esse roteiro. E hoje vamos dar início a uma série de vídeos que vai estar na playlist de editor de vídeos do YouTube. Como usar o editor de vídeos do YouTube? Então a gente vai fazer passo a passo, dicas para você aumentar a sua divulgação, para você melhorar os seus vídeos no próprio YouTube. Ok, então vamos ter vídeos como cortar vídeos, como melhorar a imagem do seu vídeo. E a gente fazer isso tudo aqui, tá gaguejada, fazer isso tudo aqui para ajudar vocês a divulgar os seus vídeos. E daqui nós vamos já para outra tela. Lembrando que estamos em épocas juninas. E o que mais vai ter são fogos aqui. Mas eu já agradeço de antemão vocês aí estarem assistindo. Você está assistindo. Não são várias pessoas que estão assistindo, é uma pessoa que só vai estar assistindo. Eu não vou me. E eu não vou me prolongar muito. Ok. Então, vamos para outra tela onde a gente vai aprender a como cortar os vídeos no próprio YouTube. Como editar os vídeos no próprio YouTube. Como melhorar sua imagem. Como melhorar a imagem do seu vídeo no YouTube. Como melhorar a imagem do seu vídeo no YouTube? Como editar seus vídeos no YouTube?